Olá pessoal, aqui é José Rones, canal Sou da Roça. Pessoal, olha só como que minhas bezerras estão bonitas, gordas, saudáveis, bezerras desmamadas aí há algum tempo, mostrei no canal, quem quiser ver pode estar dando uma olhada aí nos vídeos onde que eu mostro eu desmamando essas bezerras. E olha só pessoal, como que elas estão bonitinhas, bezerras Nelores, brancas, lindas, lindas, lindas. Atravessou aí o período de estiagem, atravessou não, está atravessando o período de estiagem e não sentiram muito, graças a Deus. Olha só, essa vaca roxa minha aqui, pessoal, eu mostrei em um vídeo anterior aí, as vacas que estavam mojando. Essa daqui, me parece que também está começando a mojar. Ela já está ficando um pouco com a barriga já grande, olha só. Ela é uma vaca que ela não tem essa barriga desse tamanho. Isso significa que ela já está perto de parir. Para quem estava pedindo, para mim tá mostrando essa bezerra aqui, ó. Olha só, essa bezerra aqui, eu fiz um vídeo onde que eu mostrei eu apartando essa bezerra aqui, tirando ela da mãe dela aí, né pessoal, colocando uma focinheira. Naquele vídeo eu fiz um vídeo, eu tava desmamando essa bezerra e eu acabei cometendo um erro porque me enganei com a data de nascimento dela. Apartei essa bezerra aqui com somente 5 meses e meio de idade, mas mesmo assim, graças a Deus, ao meu bom manejo aqui, ela não sentiu e está muito bem. Olha só, lindezinha aqui, pessoal. Muitas pessoas estão comentando nos meus vídeos que eu tenho que estar comprando um garrote melhor para mim estar fazendo um melhoramento genético aqui na minha propriedade. Pessoal, eu tenho sim a pretensão de estar fazendo um melhoramento genético aqui na minha propriedade com meus gados, comprar sim um touro de uma genética melhor, um touro mais comprido, um touro que vá dar crias aí com um peso melhor, para que quando eu vá vender meu gado aí, né pessoal, quando eu for vender meu gado, eu consigo aí um resultado melhor, com um preço melhor, um pouco mais de dinheiro nos meus gados. Mas no momento, né pessoal, como vocês já viram aí, eu já mostrei, já falei por diversas vezes aí, eu estou apenas recomeçando com a criação de gado. E não é fácil, porque se você for pegar dinheiro e tá tirando dinheiro de outras áreas e mexendo com gado, você acaba perdendo. Assim como muitos perderam dinheiro, muitas pessoas foram brincar de ser produtor rural, de ser criador de gado, sem ter a menor experiência, e acabaram perdendo, alguns perderam e perderam muito dinheiro ao se aventurar com a criação de gados. Para vocês terem uma ideia, deste gado aqui, que eu tenho aqui, no período de alta, quando o gado estava valendo muito dinheiro, né pessoal, quando estava um preço alto, eu só comprei
deste gado aqui, né, pessoal? Eu só comprei esta bezerra aqui e outra que eu tive que vender. O restante aqui foram gados que eu comprei ainda quando estava em baixa, quando o gado, por exemplo, esse garrotinho aqui, eu comprei ele há pouco mais de um ano por apenas R$ 1.500. Pessoal, o vídeo era para mostrar meu gado aí para vocês, para falar um pouquinho aí como que estão as bezerras. Falar um pouquinho aí sobre criação de gado aqui em São Francisco e também no município de Caraí de Minas, onde tem a minha propriedade. Lá no sítio do meu pai, na fazenda do meu pai, eu tenho aquelas pastagens que eu trabalho com eles lá, eu também tenho um pouquinho de gado lá, tem a minha égua lá, a égua que está parida. E gostaria de deixar aqui o meu abraço a todos os meus seguidores e também não seguidores. Pedir a vocês que deixem aí uma curtida para o canal, deixem curtidas no vídeo, que deixem comentários com críticas e sugestões. Obrigado e fiquem todos com Deus.